Fala pessoal, bem com vocês, que é presente, bem-vindos a mais um vídeo do canal. Hoje é a parte 3 com o mob e Gastower. Eu quis fazer a parte 3 porque quando eu tava jogando sem gravar eu consegui completar, então hoje eu também vou conseguir. Mas dessa vez eu não posso trapacear nadinha, que nem a parte 1, que eu gravei sem trapacear. Mas dessa vez, se eu cair, eu posso voltar de novo e o vídeo não vai acabar, vai ficar meio longo. Mas eu vou tentar completar, que eu ainda estou na primeira fase. A gente pode trapacear assim. Não, eu falei que não pode, então não pode. Mas só pode um pouquinho. Pronto, já gastei mesmo. Chance de usar isso. E a gente não pode usar isso e nem isso. Oh, não, caí. Ó, gente, agora vai poder trapacear, porque eu nunca consegui esse hobby. Gente, porque eu nunca consegui esse hobby de sem trapacear. Eu nunca vou conseguir se eu não trapacear. Então eu vou trapacear. Pode trapacear quantas vezes quiser. Olha só que massa. Eu vou tentar pular daqui. Agora. Gente, estou quase terminando. Falta aquilo lá. Eu já fiz tudo isso. Então, se eu conseguir, você vai ter que inscrever no meu canal. E deixar o like. E curtir em todos os vídeos meus. Ui. Ai. Ai. Não. Não! Poxa, tava quase acabando. E quando eu caio, eu fico com muita raiva, porque tem tudo isso pra completar. Mas eu posso apreciar isso, que é bom. Gente, bora lá completar esse hobby. Bum.
Bum. Bum. Bum. Bum. Bum. Ui! Ah! Ui! Tô com medo de perder. Gatinho fofinho. Mas se você quiser jogar esse hobby, o nome dele é Egato Tower. É um hobby bem famoso pra quem quiser coisa fofa e um hobby. Esse jogo é especialmente para você. Ui! Gente, eu vou conseguir porque provavelmente quem me assiste sabe que eu gravo muitos vídeos de hobby. E eu gravei a parte 1 e a parte 2 para mim tentar conseguir esse hobby aqui. Gente, mas se eu não conseguir, eu vou fazer a parte 4. Se eu não conseguir a parte 4, eu vou fazer a parte 5. Daí vai, se eu não conseguir esse hobby. Mas se eu conseguir hoje, vai acabar e eu vou gravar vídeo de outros hobbies. Que eu lembro que eu fui a primeira youtuber a completar esse hobby, mas não no meu canal, sim, sozinha. Mas eu tô falando a verdade. Até a minha família sabe, a minha amiga, porque eu completei esse hobby quando ela tava em ligação de voz comigo. Daí eu não queria esperar ela porque porque eu sou apressada, né? Daí, quando eu ganhei, eu saí do jogo, mas ela ficou, sabe, com raiva. Mas ela não desligou. Então ela falou pra mim se a gente poderia jogar Murder Mystery. Eu aceitei, né? Mas eu não gravei vídeo de Murder Mystery, porque ela tava jogando outro Murder Mystery. E a minha conta é proibida alguns jogos pesados, então eu não consegui gravar vídeo de Murder Mystery original. E eu nunca vi um youtuber completando esse hobby, então. Se eu completar, eu vou ser a primeira youtuber a completar esse hobby. Eu pesquisei no YouTube pessoal completando o jogo Egatobe. E daí não apareceu nenhum vídeo, nenhum vídeo para Egatobe. Então, eu vou tentar completar só pra mim ser a primeira youtuber a completar na história de Egatoe. Ui. Não!
Gente, eu nunca tive nessa fase que nem agora. Ah, eu caí, poxa. Não, porque nossa, eu só quero. Essa é a primeira só completou o carregador. Eu tô perto do final. Está logo ali em cima de mim. Gente, mas lembrando, se eu conseguir completar esse hobby, você vai ter que se inscrever no meu canal. Mas se eu completar o hobby e você não se inscrever, quer dizer que você gosta de mim, mas não é isso. Gente, finalmente. Então eu não preciso. Oxi! Gente, por que eu tô custando? Mas tudo bem. Então eu nunca vou fazer a parte 4 porque eu já completei esse hobby. Para garantir que eu já completei. Obrigada, Deus! Gente, tive que completar tudo isso. Bom, morri, falou assim. Não! E esse é o final do vídeo e tchau!